pessoas, tudo bem com vocês? Como é que tá do lado daí? Estamos aqui nessa quarentena, continuando os vídeos da sala, né? A decoração da sala. Pra você que está perdido, chegando nesse canal agora, acabamos de terminar esse lado da sala. E hoje temos uma tarefa, que é fazer o outro lado da sala. Veja como ele está. Uma pequena baguncinha. A gente tá precisando fazer um home office, porque estamos todos trabalhando em casa, então estamos precisando de espaço. E o que que eu tinha aqui? Eu tinha um hack, não sei se vocês lembram, tem vídeo aqui no canal mostrando como fiz esse hack. E ele tem duas madeironas, que era essa, e no caso essa. Então veio essa ideia de transformar isso numa bancada, entendeu? Essas madeiras, elas são muito boas. Só que elas estão todas assim, tá vendo? Porque era colado a outra parte do rack em cima. Então vou ter que lixar também, preparar, sei lá. E outro problema que temos aqui, é um problema que provavelmente muita gente tem em casa. Fios infinitos, que você não sabe o que fazer e eles ficam desse jeito. Olha que bacana, que bonito. Também quero colocar essa TV pra cima, né? Pra poder, sei lá, ela ficar na parede e a gente poder assistir daqui. Sei lá, gentas. Vamos inventar. Não sei bem o que vai acontecer nesse vídeo, mas até onde a gente sabe até agora, eu tenho mãos francesas, catei várias mãos francesas e vou transformar isso numa bancada. No caso, a gente testou e colocou aqui um latão, né, de pé. Também usamos o frigobar, enfim, pequenos improvisos, não é mesmo? E aí hoje vamos fazer isso, vamos terminar esse lado aqui e vem comigo, vamos ver o que vai rolar. E vamos aí. Então, o primeiro passo foi dar uma liberada no espaço aqui, né? E já tirar a TV antes de começar. Agora a gente precisa decidir aonde exatamente vai a bancada, né? Então eles estão sentados olhando. Eu acho que pode ficar centralizado. Centralizado mesmo nessa parede, né? É, então vamos medir. Vai ficar estranho a TV centralizada e a bancada não, sabe? Vamos ver a medida padrão, então, de mesa. Eu acho que se a gente medir esse cavalete, que é padrão, a gente sabe a altura de uma mesa. Bom, então vamos achar o meio dessa parede pra gente poder centralizar a TV e a bancada. E é isso aí, vamos ver como é que a gente vai fazer. Então é o seguinte, fomos com a fita métrica lá pra medir a parede e achar o meio dela. Enfim, as medidas pra bancada ficar centralizada, que era isso que a gente queria, e fizemos algumas marcações com lápis bem levinho para não sujar muito a parede. A altura padrão de uma mesa, 77 tem aqui. Olha, aqui diz de 54 a 74, bacana. Então fui lá e medi a altura certa, 74 centímetros, né, a altura da bancada no primeiro ponto, um no meio, e também arrastamos tudo ali para conseguir marcar a altura de 74 centímetros também no outro canto. Aí a gente pegou um barbantinho aqui qualquer, só porque foi o jeito que a gente achou de demarcar ali na parede com fita crepe, tá vendo? Pra ver se tava dando tudo certo, pra não arriscar de furar torto. Eu achei que era importante detalhar isso. E aí depois, pra garantir, a gente resolveu passar a fita blue tape ali pra poder ver bem essa linha, pra garantir que era essa mesma posição que a gente queria e tudo mais. Porque, cara, depois que começasse a furar, não tinha mais volta, né? É, são buchas grandes para uma bancada forte, então a gente resolveu garantir bastante aí, botando a fita, olhando e tudo mais. Bom, essa foi a solução que a gente encontrou aqui pra conseguir prender essa bancada reta, mas se tu tiver dicas e souber jeitos melhores de fazer, por favor, comenta aqui embaixo, porque a gente tá achando meio tranco, mas pelo menos vai ficar reto. Aí a gente resolveu usar essas mãos francesas aí, que elas são bem grandes e bem reforçadas. Eu comprei na internet, no Mercado Livre, procurei mãos francesas 40 centímetros, que era o que eu precisava, né, pra ser pra bancada, que tinha 50 centímetros. E aí colocamos três em cada bancada pra ficar bem resistente mesmo. Instalamos ali três delas nesse primeiro lado da bancada, usando buchas e parafusos número 10, que são bem fortes. Coloquei o tampo em cima para ver se estava tudo ok. E fiz a mesma coisa do outro lado da bancada. Vamos para a parte 2. Cara, e uma dica muito legal pra vocês é que sempre que eu vou furar, qualquer coisa que eu vou furar na parede, eu sempre coloco um saquinho plástico aí, tá vendo? Logo abaixo do furo, preso com fita crepe, pra ele catar a poeira e a poeira não cair no chão, pra ficar menos coisa pra limpar depois. Essa dica é muito top, anota aí. Gente, eu sofri um tanto pra botar esses negócios que vocês não estão ligados. Eu nunca tinha usado, quer dizer, já tinha usado, mas não tantas buchas 10 ao mesmo tempo. Eu preciso ser bucha 10 pra aguentar bastante peso. E deu um trampo. Aí, vocês me ajudaram muito. O que que tava acontecendo? Tava comendo a cabeça do parafuso e eu não conseguia apertar e tudo mais. Aí me deram uma dica no stories aqui, eu perguntei. Botei balãozinho de perguntas, vocês me responderam uma dica que eu vou testar agora. E acho que vai dar certo, que é pegar uma bexiga.
e colocar entre o parafuso e a chave de fenda, pra não esbagaçar a cabeça do parafuso. Se liga. Tem uma hora que fica muito duro de apertar, começa a escapar, tá vendo? Aí vocês falaram pra pegar uma bexiga e colocar entre. Vamos ver. Uau! Funciona super! Pra não esbagaçar a cabeça do parafuso. Incrível! Dizem que pode ser um elástico de dinheiro também. Esteja pronto. Yes! Feito isso, tínhamos uma nova questão para lidar do lado daqui, que era essa segunda tábua, que ainda estava presa nos pés do rack de concreto, tá ligado? Então bora soltar esse trem aí na força. Bom, gente, temos, tá tudo pronto, já estaria tudo instalado, seria só colocar lá. Só que a minha tábua tá muito zoada, ó, então eu vou levar ela lá pra fora e dar um trato, lixar, pintar, vamos ver no que dá. Acho que vai dar certo, acho que vai ficar bom. E as duas peças que tinha embaixo de concreto eu vou guardar, porque de repente dá pra fazer um banco ali fora depois, ó, dá pra usar de pé. Então, vamos guardar essa e aquela pessoa ali, ó. Tcharam. Então, levei as duas pranchas lá pra área externa e lixei bem essas partes aí que estavam zoadas. Tirei toda aquela massa que tinha aí das duas peças do rack, entendeu? Tratei as duas pranchas todinhas, deixei elas bem lisinhas, bem tops. Devei um tempo aí pra dar extrato, entendeu? E depois limpei tudo bem com um pano úmido. E aí o próximo passo vai ser o quê? Voltar pra sala e continuar a montagem do rolê todo. Agora a gente precisa marcar o suporte pra TV na parede. Então peguei aí esse que foi o suporte que eu comprei. Comprei ele na internet mesmo, o mais simples que eu achei que suportasse a minha TV. E marquei lá na parede a altura que a gente queria prender ela na parede, que ficasse bom pra assistir do sofá e tals. Fiz os furos e fixei o tal do suporte. Foi bem fácil, na verdade, mais fácil do que eu pensava. Feito! Então, catei minha TV, deitei ela sob o puff e achei o lugar que supostamente encaixaria o suporte. Levei um tempo ali pra entender como é que funcionava, mas entendi que tinha que tirar esses parafusos de trás e também já tirei o pé, porque no caso a gente não vai precisar dele. Encaixei os trilhos que vinham no suporte e pronto, prendemos ela na parede. Olha que top, cara, eu achei isso muito bom. TV na parede é top, economiza um grande espaço de rack, essas coisas todas. Agora vamos continuar, isso aqui tá uma zona, não é mesmo? Bom, aí com a TV já no lugar, eu coloquei os pranchões aí na bancada e um plástico no chão. Na verdade, eu botei eles aí só pra ficar mais fácil de pintar mesmo. Dei uma demão de tinta branca esmalte neles, né, pra cobrir esses rombos que ficaram do que tinha lá preso no rack, entendeu? Que eu tive que lixar, então eu tinha uns rombos aí na pintura. Então dei um xablau geral nesses pranchões pra eles ficarem tudo com cara de novo, que era isso que a gente queria. Gente, mais um dia se passou, as coisinhas já secaram ali, as tábuas brancas. Só que eu acabei de ter uma nova ideia, a gente ficou olhando, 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 eu, o Gus, a Gabilô e o Akira ontem pra sala e deu muita vontade de pintar mais uma meia parede de rosa. Então deixa eu mostrar pra vocês. Esse é o status atual, eu fiz aqui um testezinho, tá vendo? E a gente pensou que ia ficar muito legal se a gente pintasse meia parede, então coragem neste corpo, neste sábado à tarde. Porém, eu não vou mostrar esse passo a passo detalhado, porque o último vídeo foi daquela parede, então eu já mostrei como é que faz isso, então vou dar só uma rapidinha pra vocês aí e vambora. Então, parças, mostrando aí rapidinho, vai, porque não aguento mais mostrar pra vocês como é que pinta meia parede. Mas se você quiser saber mais detalhado como faz todo o processo, tem vídeo aqui no card, como eu falei. Então isolamos tudo com fita crepe e bora tascar tinta nisso aí. Gente, a tinta que a gente vai usar hoje é da Suvinil, toque de seda, e o nome da cor é Focinho de Gato. É um rosinha, bem bonitinho. E é isso, tá aí a referência na tela pra vocês. Bom, então agora enquanto a nossa parede seca, já passamos duas demãos, só as mãos francesas aqui. O Gus e a Gabilô estão fazendo um outro trampo, se liga. Eles estão pegando algumas plantinhas e passando pra suportes de macramê, de barbante, sabe? São suportes de barbante, assim, sabe? De corda. São só nozinhos, é bem simples. Tem tutorial aqui no canal ensinando uns até mais complexos do que esse, pra pendurar as plantas no teto. Bom, agora, enquanto eles estão lá, ó, preparando os vasos de planta, deixa eu mostrar pra vocês. Eles vão transplantar algumas pra esses cachepôs super bonitinhos pra colocar dentro do macramê. Então eles estão ali fazendo esse job. Tá aprendendo a plantar, mana? Sim. O Gus tá dando uma aulinha aqui pra Gabilô. Vamos replantar uns vasinhos. Temos uma jiboia linda, maravilhosa. Já caiu o nosso fim de tarde aqui, ó.
mas a gente segue. E enquanto eles estão fazendo isso lá, eu vou fazer uma outra função que eu tava afim de fazer há muito tempo. E é uma dica que vocês me pedem muito, que é como esconder a fiação da televisão. Então se liga, fiação da televisão, internet, esse trem, tudo. Olha o que eu vou fazer. Tô pegando um cano PVC, ó, com um joelho ali no meio. E vou tentar, vou cortar ele aqui. E aí vou tentar passar com uma extensão aqui por dentro. E aí vou botar essa extensão ali em cima com todas as tomadas e os moldings que vão em cima numa prateleira. Essa dica é muito legal, pegar um cano PVC e esconder toda a sua fiação, entendeu? E outra coisa que eu tô fazendo aqui agora também é pegando os espelhos de tomada, que são esses trens aqui, ó, as mãos francesas e o cano, e eu vou pintar tudo da cor da parede. Só que pra isso eu vou pegar a tinta na mesma cor, só que na multisuperfícies da Suvinil, que aí dá pra pintar tudo. Porque eu não quero que fique aparecendo os quadradinhos das tomadas, então... Pronto, os cachorros começaram todos a latir. Então por isso que eu vou pintar pra sumir com as tomadas, sumir com as mãos francesas, sumir com o cano e ficar tudo uma coisa só. Então saí pintando tudo que ia nessa parede com o mesmo tom de rosa pra sumir tudo, né? E ficar um visual bem clean. E o legal dessa tinta multisuperfícies é isso, que você pode pintar vários materiais diferentes, tá ligado? Pra ficar tudo da mesma cor, tudo bem uniforme. Dei duas demãos em todas as peças que eu queria. Pronto, ficou tudo no tom de focinho de gato. Achei top o nome dessa cor. Feito isso, foi hora de criar a prateleira que ia em cima ainda da TV com os moldings. Então eu peguei essa tábua de pinos, tava dando sopa por aqui, e passei cera facile nela em color pra dar um belo trato. E depois catei essas mãos francesas, que eram lindas nesse rose gold, porém, pra esse visual da sala, eu achei que ia ficar mais bonito se fosse mais clean e se eu pintasse elas de branco. Então foi isso que eu fiz. Eu sei que muitos vão chorar aqui nos comentários, entendeu? Que eu vou falar que ela era linda, rose gold e tudo mais. Mas, cara, nesse espaço eu acho que elas cabiam melhor branca mesmo. Então eu pintei sem dó e é nóis. Prendi as mãos francesas na prateleira. E reparem, que um detalhe muito importante, que eu deixei 1 centímetro ali pra fora do cantinho, tá vendo? Vocês já vão entender melhor o porquê mais pra frente desse vídeo. Mas anotem, porque isso é muito importante. Detalhe periclitante, eu diria. E depois fixei essa prateleira lá em cima da TV. Com a prateleira já instalada no lugar, eu já vou explicar pra vocês o que eu fiz aí com os moldes e tomadas em cima, etc. Você tá na câmera, você tá sabendo, né? Bom dia pras pessoas. A gente começou a estudar como que a gente ia colocar as plantas. Como é o nome dessa planta mesmo? Uma planta de nome desconhecido. Colocamos mais uma planta grande ali no canto, que antes estava lá do outro lado da sala, não sei se vocês lembram, e marcamos com lápis aonde que eu ia precisar furar aí no teto. Deixa eu olhar de longe. Eu queria assim. Ah, eu gosto dessa coisa de alturas diferentes. Eu preciso do lápis. E onde está o lápis? Então catei aí a furadeira de novo, agora com o saquinho preso desse jeito aí que vocês estão vendo, que é pra poeira não cair toda no chão, e furei pra colocar um gancho pra cada uma das plantas. E só fui arrumando aí essa corda cinza pra poder colocar em alturas diferentes, entendeu? E ficar um ar mais desconstruído, elas não ficarem na mesma altura e tudo mais. Bom, então agora vamos para uma parte crítica da história, que é como que eu vou fazer para não ficar um bando de fio aqui atrás. Primeira coisa, peguei uma extensão só. Isso aqui é uma extensão. E eu vou ligar ela aqui embaixo. Aí eu passei ela aqui por cima, atrás da TV, passei lá atrás da prateleira. Porque eu deixei um espaço de 1 centímetro entre a parede e a prateleira. Deixa eu mostrar pra vocês. Sem derrubar tudo. Ó, eu deixei um espaço ali atrás pra poder passar toda a fiação, tá vendo? Então passei lá a extensão pra baixo, que fique um fio só. E todos os aparelhos aqui, ó, de internet e de TV, eu deixei com a sua tomada ligada lá na extensão, tá ligado? Então não desce mais nenhum fio. O único fio que tá aparecendo aqui é o HDMI, que vai conectar na TV, que liga ou do Apple TV ou da TV a cabo, desceu. E outro que tá aqui é o da TV. Eu peguei o cabo e subi pra conectar lá em cima também. Então fica tudo conectado lá em cima e desce só um na tomada.
Aí, parças, eu catei essa maletinha aí, que é, na verdade, uma maleta super fofa de papelão que eu tinha dando sopa pra colocar toda essa confusão de fios aí, entendeu? Então, eu coloquei tudo dentro dela pra ficar tudo bem escondido, sacou? Já pra sumir com esses fios pretos descendo, eu passei uma fita branca mesmo, só pra ficar mais clean, que foi o que deu pra fazer. Mais uma plantinha para compor essa prateleira. E bora resolver a parte de baixo. No caso, a extensão não passava dentro do PVC. Como vocês podem ver, eu deveria ter comprado um PVC mais grosso. Então, comprem um PVC que passe suas tomadas. Mas era o que tinha, então eu precisei cortar o fio da extensão para poder tirar a tomada. Passei o fio solto por dentro da tubulação de PVC que eu fiz. E depois, juntei o fio com a tomada de novo, enfim. Aí, para colar na parede, eu usei algumas tirinhas finas de fixa forte por trás. E é isso. Ficou bem bom. Achei. E aí, mais uma dica bem legal para quem for fazer esse tipo de home office é, antes de você fixar a bancada no lugar, usar duas rolhas de vinho aí que tenham tamanhos iguais para deixar um espaço ali na parte de trás, que é para você poder passar os fios de notebook, né, computador, abajur, esses trem tudo, e não ficar passando pela frente da mesa, saca? Então eu fixei a bancada deixando esse espaço ali atrás, preso pelas rolhas, e depois retirei as rolhas do lugar. E aí, organizei tudo com esses potinhos organizadores aí no home office, que tem vídeo lá no meu IGTV mostrando como eu fiz. Se você não viu, você pode correr lá no meu Insta pra ver. Então, esses detalhes todos eu mostrei lá no Insta como faz. E pra bancada, eu usei 4 cadeiras brancas, que na verdade eram cadeiras de jardim, mas que eu achei que ia ficar legal nesse espaço, já que a gente tem um monte de planta e tudo mais. Mais alguns detalhes pra finalizar, coisas fofas, decorações. Terminamos essa sala toda finalmente. Então é isso, gente, assim que fica a nossa sala, depois de, acho que 9 vídeos, né, tem todos aqui na descrição, no card, passinho por passinho. Pra quem não viu, eu vou deixar os links. Comenta aqui embaixo qual é o próximo ambiente que você quer me ver montar. E aqui ficou só esse fio aqui, que é o fio da fibra ótica, que não tinha tamanho suficiente pra fazer o caminho. O único fio que ficou no meio do caminho, eu vim gravar bem na frente dele, bacana. Mas enfim, tem que chamar a pessoa da internet pra aumentar esse cabo. Mas é isso, se vocês gostaram, comenta aqui embaixo qual dos vídeos da sala, qual dos elementos da sala você gostou mais. Comenta tudo que você achou, deixa o seu like. Ativa as notificações pra tu não perder quando sair vídeo novo por aqui, entendeu? E é nóis, parças, vou usufruir dessa salinha aqui agora. Um beijo, um queijo e até o próximo vídeo. Ah, e me manda no Instagram, continua me mandando no Instagram as transformações que vocês estão fazendo com a hashtag Madu Eu Que Fiz, que eu adoro ver. Sempre olhando essa hashtag. É nóis.